Tá, por que que eu caí aqui? Eu odeio esse lugar. Nossa, caiu um cara aqui em cima na minha frente. Oh, oh. O cara já conseguiu o que eu queria. A pistola repulsora. Quero testar ela aqui, como é que ela tá no jogo. Esse lugar é muito ruim, velho. Por que que as pessoas caem aqui, velho? Tá maluco. Imorrível. Essa skin do Pombo é uma das melhores já feitas. Muito boa, né, mano? Meio caminho andado. Tá, são dois bots tretando. Oi? Eu tinha escutado alguém perto, velho. Oh, desgraça. Vou tirar o casaco aqui, velho. Não tem cura, não tem nada. Tô fedendo. Não, aceita isso aqui, hein. Nossa. Cara, vou te falar, hein, que o nosso loot tá uma bela, hein. Uma bela de uma bosta. Got it. Snipers. Ninguém tem cura, mano. Impressionante como ninguém tem cura. Acho que a Epic tirou as curas. Tá, deixa eu ver o cara, se o cara que atirou na gente tá pra cá. Eu queria pegar aquela pistola repulsora do cara, velho. Ali tá ele. Oh,
Opa, rapaz. Tio Night enviou R$3. Pera aí, tio Night. Depois do trabalho, vejo um VOD. Boa live nesse jogo que tem 0 bugs. Moço bonito. Que isso? É nós, tio Night. Tio Night! We are young. Bom trabalho pra você, tio Night. E aquele cara era o cara que tinha atirado em nozes. Ué! Tem aqui! Eu tinha que desafiar ele? Não lembro. Tinha que desafiar. Ah, é verdade. Eu achei que era só matar. Não lembrava. Galera, esse item veio aqui pra dentro do Battle Royale agora, tá? É a pistola repulsora. Que a mira demora 1 ano pra fechar. Você bota a mira, ela não fecha. Olha lá. Quase impossível de acertar. E eu tô agachado por quê? Porque se eu atirar sem agachar, eu sou jogado pra trás. Então o que a gente vai fazer é isso aqui, ó. Morremos. Se eu cair no chão e não tiver matado o cara, a gente perde. É assim. É desse jeito que vai funcionar. É um bot. 36! Não. Não. Na cabeça. Ah, mano, para. Ah, mano, é muito ruim, velho. O quê? Eu tô jogando contra um bot, cara. Tá maluco? Bom, galera, a gente acabou de testar, tá? Inclusive, isso aqui a gente usa no vídeo de amanhã. Pronto, esse pedaço. E aí a gente nunca mais tem que usar esse item. Deus me livre, mano. Nossa senhora. Cara... Como é que a gente... Mano. Que doideira, velho. Seria bem-vindo ao Team Patriots, my friend. Não foi bom. Não consigo nem subir com uma pancadinha. Na época tem que tirar a luva, mano, pra esse item ficar bom. E ser usado. Olha, ele tá tretando ali, mas eu vou fazer um negócio. Ah, no bot dá 180 na cabeça. 90 de perto. na cabeça. De perto da 90. É que eu tava atirando de muito longe aquela hora, eu acho. Ah, eu não sei. Agora pegou... Deu 90. Eu não sei de nada, mano. Ó, a gente tem uma luva ali, hein. Ai, ai, mano. Vem. Vem. Dá cara. Medroso. Deixa eu ver o que a gente tem de item, né? A gente vai morrer muito. Vamos lá. Baixa. Não é aqui. Cara, a gente tem um cara com a melhor luva, a melhor AR, a melhor pump, o melhor tudo. O cara é o melhor.
mais um dash e eu vou dar na cara dele. Dá outro pulo. Ah, galera, vou meter o louco. Eu não consigo alcançar ele. Mataram ele, roubaram. Não, ele matou o cara. Eu não tenho com o que atirar no cara! Meu Deus! Por que minha arma tá com essa mira podre, velho? Oh, meu Deus do céu. Ah, meu Deus. Oh, o cara tá trolando também. Alright, alright. A gente quer isso aqui, a gente quer isso e isso. A gente usa esse daqui só por usar. Aí o cara trollou demais, velho. Pô, cara, eu vou levar a pump dele, mano. Vai. Não, o cara era um aventureiro. Era um jovem aventureiro. Aquilo ali eu acho que é um bot perdido, tá? Tá correndo do nosso lado. ...36 no corpo nessa distância. E de perto... 90. Na cabeça, 180 se pegar nessa distância ali. Entendi. É muito podre, velho. Cara, é muito podre. É mais do roleplay mesmo, pra isolar os caras. Tipo, subir na ilha e usar ela e empurrar o cara, mas é mais fácil só usar a luva, velho. Tá aqui embaixo? Desceu ali. Tonight, with the youngs. Ele deve estar aqui dentro, escondido, se curando. Ó o bot! Pow! Ah, tá bom. Ah, eu vou curar um pouquinho, vai. Tá, aquele último cara que tava ali era skin de tryhard. Correndo pra caraca. Ele deve ter ido pra cidade pra se curar. Ah, é porque... Sabe o que eu vou fazer? Pera aí. Vou voltar na ilha. Vou subir com o carro na ilha.
A revolta dos bots, por quê? E aí, mano? Tamo clean. Esse item repulsora só tem versão verde, né? Não tem outra cor. Ali, ó. Um carro. É ela? Acho que é. Balanceado. Tem outro carro na ponte. Acho que é o mesmo carro, se bobear. Ele sabe. É um bot. Acabou, ganhamos. É dois bots. O que que esse cara tentou fazer, velho? Peraí. Patriota, você consegue fazer um 360 no scopes? Ai, foi na cabeça isso, tá? Não vale a pena usar isso no lugar da luva de jeito nenhum, malandra. Ladies and gentlemen, em chat, Patrico. Aqui debaixo você sabe se não é sub, é chat com o cat, cara. Caraca. Tá doido.